Nothing more for you. Programa Variedades, hoje aqui na 28ª Feijoada de Inverno do Fernando Baracate, com a presença dessa além do Kevinho que vai vir aí, Kleber e Cauã. E muita gente boa, tem também Offside. É a rapaziada do Offside aqui na Feijoada de Inverno do Fernando Baracate, no programa Variedades, sempre de bem com a vida. Pra você. Eu continuo aqui no condomínio Boulevard, aqui em frente a esse paraíso aqui de Chapada dos Guimarães, que é o Mirante, nessa 28ª Feijoada de Inverno de Chapada dos Guimarães, aqui do meu amigo Fernando Baracate. Olha o prefeito Osmar aqui, que está dando todo o suporte, né, prefeito? Primeiramente, parabenizar pelo Festival de Inverno. Este ano veio com uma cara diferente, né? Vai ter uns esquenta, que já começou o esquenta, e vai até o dia 28. Dia 28 começa para valer o festival, né, prefeito? Sim, primeiro a Feijoada de Inverno é com a marca do Fernando Baracate e seus parceiros. É um evento que faz parte do calendário de Chapada dos Guimarães, que atrai pessoas de vários municípios, né, que se encontram nessa feijoada, nos shows, na parte social. Então, soma com Chapada, esse evento movimenta umas 10 mil pessoas e movimenta pousadas, restaurantes, pequenos negócios. Então, o evento Feijoada de Inverno, que é uma marca de Chapada, Fernando Baracate e seus parceiros, só vem a somar com a Chapada. Além de também sempre destinar parte de ajuda do evento para o social, para que a nossa Secretaria de Ação Social possa ajudar as pessoas vulneráveis. Então, parabéns ao Fernando, aos seus parceiros. Ficamos lisonjeados por ele ter escolhido novamente Chapada para fazer esse grande evento. E agora, festival. O festival começou ontem, o esquenta, o primeiro esquenta, com Renato Teixeira, né? Henrique Claudin e Cristina e Regina. Já com bastante público. Hoje nós temos o cover do Beatles, Hidu. E aí nós vamos somando isso durante 43 dias, nós vamos até 13 de agosto. Vamos nos esquentas, dia 23 de julho tem Padre Alexandre Campos. Aí nós entramos na programação da Padroeira de Chapada, Santana. E dia 28, abertura oficial mesmo, que todo dia vão ter shows. No primeiro palco, palco natureza. No segundo palco e no palco que é o circo, que a gente resgata a parte cultural, artística, as manifestações culturais de Mato Grosso. Tanto da música, como da cultura, da arte. E o festival resgata as oficinas de capacitação. São várias oficinas, na nossa programação. E também vamos ter o balonismo e algumas inovações. Quero aqui dizer da importância e do apoio do governo do estado de Mato Grosso, da Assembleia Legislativa, dos nossos parceiros, da empresa Gênesis que desenvolveu, do canal de televisão
TV Centro-América, que atinge 129 municípios de Mato Grosso, Mato Grosso do Sul em todos os municípios e grande parte das inserções no Brasil. Então nós estamos levando a Chapada com esses eventos, né, de característica musical a nível nacional, regional, a arte e a cultura, para fortalecer a nossa cidade na questão turística, na questão da natureza. Chapada é essa referência, nós queremos preparar ela para a nossa gente, para a nossa população e que ela seja a segunda cidade de todos os outros 140 municípios de Mato Grosso, pela sua característica de beleza cênica, pela sua riqueza ambiental, pela sua riqueza de característica geológica, pelo seu encantamento na questão das cachoeiras, são mais de 400 cachoeiras, pelo seu clima de Europa, ameno, neblina. Então isso encanta todos nós mato-grossenses e queremos transformar essa cidade numa estância turística que possa acolher todos aqueles que produzem em Mato Grosso, no agronegócio, que produzem na pecuária, mas que tenham momentos inesquecíveis em Chapada. Eu convido todos a vir à Chapada, Festival de Inverno, Sons e Tons da Natureza, some-se a nós. É um grande evento de Mato Grosso, o maior evento musical e artístico do Centro-Oeste, e nós aqui estamos realizando a 35ª edição do Festival de Inverno. A Prefeitura se preocupa pela sua segurança, pelo seu bom atendimento, pela gastronomia, pela boa hospedagem, pelo carinho, pelo tratamento, que você é muito especial para nós. Some-se a Chapada, venha conviver conosco como nós estamos aqui, porque a Chapada é esse grande pedacinho do céu de todos nós. É isso aí, falou tudo, Dani Prefeitão Osmar Froner, esse homem trabalha muito. Eu continuo aqui na Feijoada de Inverno do Fernando Baracate e hoje já começando o esquenta pro Festival de Inverno Chapada. Logo mais às 9 horas, 21 horas. Tamo junto pra você. Rose Ipiranga, pessoa maravilhosa, sempre nos grandes eventos, prestigiando os grandes eventos em Cuiabá. Não poderia faltar aqui, né, Rose? Não, com certeza. É uma festa muito, muito bem-vinda para Chapada. Chapada está numa ótima fase, né? Só eventos lindos, né? Ontem tivemos uma festa boa também. E assim, vamos curtir a festa hoje. E agora começando já o Festival de Inverno Chapada de Mato Grosso. Ah, pois é, com certeza. Um show melhor que o outro. E como a gente tem casa aqui, quer ficar por aqui mesmo. Vamos ficar aqui, né? E tá com um look maravilhoso, hein, Rose? Ah, pois é. Rose Pirão marcando presença aqui na Festival de Inverno do Fernando Baracate. Linda demais. Obrigada. Pra você, tamo junto. Rafael Minotauro também é um dos organizadores da festa. E aí, Rafael, como é que você tá vendo a vibe? Como é que você tá sentindo o local? E como é que você tá se sentindo com a parceria aí pela primeira vez aí com o Fernando Feijoada? João, primeira vez junto com o Fernando Baracate, né? Paz, que parceiraço, né? Diga-se de passagem. Tudo ocorreu a mil maravilhas, um evento sem estresse, João. Tocado da melhor maneira possível, com todo carinho. A vibe é essa que você tá vendo aí, meu amigo. E você tá gostando do evento? É mais ou menos isso que você idealizou com a sua equipe, Minotauro? Foi isso mesmo que a gente esperava, João. É claro que cada vez a gente espera cada coisa, cada vez mais coisas melhores acontecendo, né? Nothing more for you.